O canal Conhecendo a Verdade também te traz notícias e informações, nacionais e internacionais. Fique bem informado. Se inscreva em nosso canal para receber as notificações dos novos vídeos. E após assistir, se gostar da informação trazida, deixe o seu like e o seu comentário. Vamos ao vídeo de hoje. O Carnaval da Antiga Veneza. Sereníssima República de Veneza, Serenissima República Veneta, em Vêneto e Serenissima República de Venezia, em italiano. Muitas vezes chamada apenas de Sereníssima, no nordeste da Itália, com capital na cidade de Veneza. Foi um estado que existiu do século IX até 1797 quando, ao ser invadida por Napoleão Bonaparte, foi cedida ao Império Austríaco pelo Tratado de Campoformio. Na Europa medieval, especialmente em Veneza, o carnaval era, igualmente, a festa da saciedade e da inversão. A inversão de valores e de costumes vinha desde a quebra da hierarquia até ao que aborrecia ou atrapalhava. O empregado era servido pelo patrão, o pobre ironizava o poderoso, o homem se fantasiava de mulher, num travestismo consentido e incentivado. E o carnaval passou a representar o contrário do ritual codificado. Distribuía-se comida aos pobres, para que ficassem saciados numa época em que normalmente passavam fome. Todos esqueciam as mágoas e entravam numa espécie de país das maravilhas. Nas festas pagãs, os deuses e heróis eram motivo para ironia e os religiosos também participavam do clima, simulando brincadeiras obscenas. Máscaras e fantasias. O primeiro registro do uso de máscaras e fantasias vem de uma lei do ano de 1268, que autorizava o porte não somente no carnaval, mas também, durante 6 meses do ano. O anonimato sempre foi uma árvore de sombra frondosa. Atos fora da lei e atitudes transgressoras, subversivas e imorais passaram a ser acontecimentos comuns, e o cidadão veneziano incorporou, durante a metade do ano, o hábito de sair às ruas mascarado e agir como bem lhe aprovesse. Durante séculos, essa total impunibilidade adquirida no carnaval, ao mesmo tempo em que contribuiu para a estabilidade econômica de Veneza, precipitou sua queda. Cada pessoa desejava aproveitar a riqueza e os prazeres que ela podia comprar e multiplicar. A festa pagã, que cada vez durava mais, fazia com que os dias da cidade fossem ficando, literalmente, contados. Começando em outubro, o carnaval tornará-se a grande atração com bailes de máscaras e fogos de artifício, abusos sexuais, bacanais, orgias. Vinha gente de toda a Europa para aproveitar a transgressão consentida e regulada por decreto. E todo mundo ganhava, os hoteleiros, os donos de restaurantes, os gondoleiros e os fabricantes de máscaras. Transformada em cidade das festas e prazeres, Veneza viu diminuir sua influência política. Em 1608, uma lei declarava o uso de máscaras grande ameaça ao funcionamento do Estado. Entre 1799 e 1806, já sob domínio da Áustria, o uso de disfarces passou a ser autorizado somente em festas particulares e assim, acabou o encanto. Inspiração. O segundo governo austríaco entre os anos de 1815 a 1866, autorizou novamente as máscaras, mas o carnaval não era mais transgressão. Tornou-se uma parada de carros alegóricos ou um momento em que cada um tentava exprimir sua individualidade. Apesar das mudanças ou por causa delas, Veneza passou a ser o lugar preferido dos artistas. Wagner compôs lá parte de sua ópera Tristão e Isolda. Jorge Sand, Alfred de Musset e Byron viveram belos casos de amor. Rossini, Bellini, Verdi também ali encontram inspiração para suas obras. Mas os venezianos já não suportavam a censura austríaca e em 1848, Daniele Manin proclamou a República, um breve intervalo no jugo e tentativa frustrada de emancipação. Em 1866, Veneza se reintegrou ao Reino da Itália e do Carnaval da Liberdade Total, sobraram apenas as lembranças. A cidade continuou a ser um destino turístico disputado, mesmo no inverno rigoroso. Obrigado por assistir o nosso vídeo até o final, espero que tenha gostado. Se gostou, deixe o seu like e o seu comentário. E não se esqueça de se inscrever em nosso canal, para receber as notificações de novos vídeos. Até o próximo vídeo!